Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Janaíne da JJ Cake. Para aqueles que estão chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. E hoje eu vou dar uma dica para vocês, tá fazendo aí para suas crianças. E o material de hoje é um DIY. A gente vai fazer, precisar aqui dessa forminha, certo? Tesoura, fita, esse Eradesco aqui, papel para ovos de Páscoa. E um mimozinho aqui também para colocar e uma caixa de chocolate. Vamos lá aprender? Aqui a gente vai estar cortando a forminha. Pronto, pessoal, já cortamos, já estamos aqui com as duas. Nós vamos precisar agora da caixa de chocolate. A gente vai estar colocando o chocolate aqui dentro, arrumando todos eles. Aqui, pessoal, vou estar colocando a outra parte, esse coelhinho, vou colocar aqui e vamos estar fechando e vamos passar a fita durex toda a caixinha. E aí, pessoal, ficou assim, ó. E agora vamos estar colocando aqui em nosso plástico, nossa embalagem. Vamos estar amarrando. E aí, pessoal, agora vamos para a fita, dar nosso laço aqui. E aqui está pronto. Olha só como ficou lindo. Você pode estar economizando aí, fazendo dessa forma, certo? Ficou muito bonito. E agora vamos colocar aqui para dar mais. Está colocando o que era desse, o coelhinho. Aqui. E aqui estarei colocando o laço. E ficou pronto. E aí, pessoal? Olha só que maravilha. Qual é a criança que não vai gostar de ganhar essa belezura?
E aí, pessoal, se você gostou desse vídeo, já vai deixando o like, se inscreva no canal, aquele que ainda não é inscrito, deixa o seu comentário, compartilha com os amigos, dá essa ideia para eles, certo? E até o próximo vídeo com mais dica de Páscoa. Tchau, pessoal!